Gente, ignorem que a minha boca, esse vídeo inteiro, vai ficar torta. Olha isso. Tá, ela tá torta aqui, porque... Pra quem sempre pede, sim, eu não tenho esse dente aqui ainda. Eu tenho, só que ele não desceu. Porque quando eu coloquei meu aparelho, meu dente era torto e não tinha espaço pra nada. E ele tava, já tinha caído. Então, quando ele fez força pra descer, ele não conseguiu. E gastou a força dele à toa. Uma explicação bem bosta. E de agora eu tive que fazer uma anestesia. Faz meia hora que eu fiz o negócio e eu tô tendo que gravar. Eu fiz duas anestesias aqui. E ele colou uma pecinha pra puxar meu dente. Então eu estou anestesiada, está passando efeito. E eu vou gravar esse vídeo pra vocês do mesmo jeito. Olá, meus unicórnios, tudo bem com vocês? Hoje eu vim fazer um vídeo que eu não sei se eu tô mais animada ou vocês. Porque vocês que viram um dos stage vlogs ou me seguem lá no meu Insta pessoal, que é Malu Altman, ou no meu de estudos, que é Malu Altman Studies, eu já mostrei, eu já dei alguns spoilers dessa surpresa, que como vocês devem ter visto no título, é um super sorteio de material escolar. Eu e mais três canais, que é o Dudinha Show, Delícias da Clarinha e Emanuele Kids, nos reunimos para fazer um sorteio de material escolar. Não é um sorteio qualquer, que ia ser muito legal já. É um super sorteio de material escolar. Tem muita coisa legal que vocês pediram pra mim. Então vamos lá. Vou mostrar os prêmios, que eu sei que é o que vocês mais estão ansiosos. E depois eu vou passar a regulamentação certinha pra participar. E é muito importante cumprir tudo pra poder concorrer. O primeiro prêmio é, tipo, muito especial. Eu sei que vocês gostam muito. E vocês que me pediram, que eu também amo, que é... Estojo da Kipling, a gente separou esse aqui pra vocês, ó. A cor é a True Pink. Ele é lindo, olha. Olha essa cor. Ele é o de 100 pens, então cabe 100 lápis aqui, cabe muita coisa. E esse é o macaquinho, ele é o Lobby. Agora vamos para os itens de papelaria que você vai poder guardar dentro desse estojo. O primeiro é um que vocês me pediram muito também e que eu tenho e eu amo. Que é o kit de Estabilo Boss, da Estabilo. Óbvio, né? Estabilo Boss. Ele é o pastel, vem 6 cores, vem amarela, laranja, rosa, roxo, azul e verde. Vou pegar um pra mostrar pra vocês. Ele é do tamanho da minha mão, mais ou menos. Eu amo, muito bom. A ponta é assim. E vai ir o kit completo pra quem ganhar. Também vai ter de marca-texto da Estabilo Boss Pastel. Um kit com 3 marca-textos mini da nova coleção, que é essa Mini Pastel Love, que são os mesmos marca-textos, com as mesmas cores, só que ele é tamanho pequenininho e tem alguns desenhos. Só que esse kit aqui tem 3 e o grande tem 6. Vou abrir pra mostrar pra vocês. Essas 3 cores, laranja, verde e roxo. Olha, o laranja tá escrito Adventure, o verde Wish e esse tá escrito Très Chic, que eu acho que é em francês. Mas a cor é a mesma e o biquinho também é o mesmo tamanho. Próximos marca-textos, que ainda tem mais 4. Tem esses dois da Estabilo também, que eu nunca tinha visto, que são a coleção Luminator XT. Olha isso. Dá pra ver, o diferencial é que dá pra ver a quantidade de tinta que ainda tem, ó. Quanto vai acabando, vai diminuindo e daí você já pode separar outro marca-texto, se você ver que tá acabando. Os últimos marca-textos são esse da Cis, que é a Cis Lumini X, são esses dois. Tem o rosa e o amarelo. E essa pontinha apaga, então é uma ponta que apaga. E aqui a colorida, então você errou, abre aqui e apaga. E só apagar. Agora, é uma coisa que eu amo, que é kit de brush pen. Na verdade, eu amo brush pen, eu não tenho esse kit, eu queria muito ter. E olha que maravilhoso. Eu peguei da Koi, né, a gente pegou os canais, porque eu indiquei essa marca que eu amo. E vem 12, ó, eu vou abrir pra mostrar pra vocês. Vou pegar uma aqui, vou pegar essa azul. Que linda. E olha que linda. Ó a pontinha. Bem pincel, ó, ela tá durinha, mas conforme você vai usando, vai amolecendo. Agora eu vou pra algumas coisas mais avulsas que não são em kit. Tem esse pacotinho com alfinetes coloridos, tem 50, tem mais aqui.
E é super diferente, super fofo, pra você enfeitar seu cantinho de estudos. Tem esse outro pacotinho que vem com clips, esses prendedores e mais alfinetes, pra você deixar tudo organizadinho. E tem também washi tapes, eu amo washi tapes, a gente separou 3 pra vocês. Essa de diamante, roxinha. Essa que tá escrito Mermaid, olha. Não dá pra ver porque tá refletindo um pouco a luz, mas é linda. E essa que tá escrito Happy Mother's Day, que a cor é maravilhosa. Tem também borrachinhas da Faber-Castell Pastel. Quase todos os itens a gente pegou na coloração pastel pra combinar. E são lindas as borrachas. E também tem um apontador da Tilibra da coleção Academy. Olha isso. Também é pastel rosa. E ele tem 2 buraquinhos pra você apontar os tipos diferentes de lápis. Também vamos ter 3 lapiseiras. Eu tenho a rosa dessas, ó. Que são essas da Cis Switch. Tem a roxa, a azul e a rosa. Tem borrachinhas. E 2 canetas super detalhadas. Tem essa de que tem um diamante, né? De mentira. E que daí você abre aqui, ó, a pontinha dela. Olha isso, muito fininha. E também tem essa que tem esse enfeite aqui. Que daí você enrosca e ela sai. Ela é uma caneta normal. Temos também esse elásticozinho, é uma bolinha de elástico pra você prender aí alguma coisa e organizar. E post-its, que não podia faltar, porque eu amo. Esse aqui é um kit igual ao meu, eu tenho um idêntico, tem essas 4 cores. Eles são aquele tipo marca-página. E uma coisa que vai ter no sorteio, que eu sei que vocês amam, vocês sempre me pedem de compra, que é caderno inteligente. Vai ter um idêntico ao meu, olha isso, todo rosa. Olha essa cor, rosa pastel, tamanho universitário, ele é o grande, né? Elásticozinho, igualzinho ao meu. Você abre, tem aquela plásticozinho pra pôr coisinhas, alguns dados de como usar o caderno, dados pra imprimir também, aqui são, você põe seus dados pessoais. E aqui tem as 4 divisórias, a gente deixou como veio, vem 4. E tem as nossas folhas, vem as folhas pautadas. E no fim do caderno tem mais algumas, acho que são 30 folhas em branco, que dá pra você usar na impressora pra imprimir as coisas e tal. O item do nosso sorteio é um item extra, que você regra extra pra poder concorrer a ele, mas vale a pena. É um kit da Stabilo, da Stabilo Fine Pen, né, Fine Liner. Tem 15 cores, olha isso. É esse o kit. Eu vou abrir pra mostrar pra vocês. Pera aí. Vou pegar uma. Ela é aquela normalzinha que tem a ponta bem fininha. Olha isso, maravilhoso pra usar. E é isso, agora vamos pras regras. A regra, você deve estar inscrito nos 4 canais, que o link vai estar aqui na descrição. O meu, Malu Altman, o da Dudinha Show, o da Emanuele Kids e o da Delícias da Clarinha. Segunda regra, preencher o formulário que vai estar aqui na descrição, vai estar escrito formulário, uma única vez. Se preencher mais de uma, vai estar desclassificado. Curtir esse vídeo e colocar a hashtag estojo. O resultado vai sair dia 1/12 aqui no meu canal. E sobre o prêmio da Stabilo Fine Pen, aquele kit lindo, é pra quem seguir a gente no Instagram. O meu Instagram é Malu Altman, o da Dudinha Show é Dudinha Show. O da Clarinha é Delícias da Clarinha Chefe. E o da Emanuele é Emanuele _ Kids. Os instas vão estar na descrição. Tudo vai estar na descrição. O ganhador vai receber o prêmio na sua casa sem nenhum custo. Mas caso quem ganhar não tiver cumprido as regras pro prêmio extra, se tiver feito tudo menos seguido a gente no Instagram, vai ganhar todo o prêmio, menos as Stabilos. E caso quem for sorteado
não cumprir as regras, a gente vai sortear outra pessoa. O YouTube não tem nenhuma responsabilidade sobre esse sorteio, isso é tudo pelos canais participantes. E uma coisa que é obrigatória, você que vai participar tem que estar com as inscrições do seu canal no modo público. Isso dá pra você ajustar nos ajustes, pra gente poder conferir se você tá inscrito. O sorteio é válido só pro Brasil e boa sorte pra todo mundo, hein? Então é isso, espero que vocês tenham gostado, a gente fez com muito carinho. Se inscreve nos canais, deixa like, segue todas as regras pra, né, depois ganhar e não ter feito. Melhor não correr esse risco. E é isso, um beijo. Amo vocês e tchau. Me segue nas minhas redes sociais também.